lagoa virou uma latrina e uma lata de lixo. Aqui. Essa situação de estado terminal das lagoas não é uma situação nova. Tem 10, 20, 30 anos e só se agravando a cada dia. O poder público só autorizou a liberação desses recursos devido aos legados ambientais associados aos Jogos Olímpicos. Então, nisso, eu também chamo a atenção do Ministério Público que esse dinheiro não apareceu do nada. Ele tem uma justificativa. Não foi por causa dos rios que estão podres ou das mortandades de peixe na lagoa. Não! Foram liberados os 700 milhões devido aos Jogos Olímpicos. Vai ser um mar, vai lá pro meu gabinete com essa foto nossa e vai ser um mar da gente. A lagoa não dá mais para esperar, a gente precisa tomar uma decisão, eu já tenho os recursos, a empresa já foi licitada, eu estou pronto para dar ordem de início, para começar as obras e a gente, estou muito esperançoso que a gente possa hoje ter um caminho que me permita fazer isso.